carro capotou no viaduto que dá acesso ao aeroporto na Avenida Santos Dumont na noite de quarta-feira. Um médico morreu e os filhos dele ficaram feridos. O corpo do médico ortopedista é velado nesta funerária no centro de Manaus. A todo momento chegam amigos, familiares e pacientes dele. A sobrinha da Celda passou por uma cirurgia no passado. Foi quando conheceu o médico. Eu fiquei no João Lúcio com a minha sobrinha por uns 24 dias e graças a Deus ele já ajudou muito a gente. A cirurgia dela foi perfeita, está se recuperando muito bem. Tratava a gente assim, como um ser humano magnífico. Igor Fernandes dos Santos, de 52 anos, morreu na noite dessa quarta-feira em um acidente de trânsito. Foi nesse viaduto, na estrada do aeroporto. O médico seguia para casa com os filhos de 4 e 8 anos, que havia pegado na escola. As crianças tiveram ferimentos e estão bem. O médico morreu ainda no local. Ele teria batido em uma mureta e capotado 3 vezes, segundo testemunhas. O enterro está marcado para esta sexta-feira no cemitério Parque Tarumã, zona oeste da cidade. Você sabia que alguns tipos de hepatite não têm cura? A doença é silenciosa e muita gente nem sabe que tem. Dona Maria luta contra a hepatite há 30 anos. Dor no estômago, né? A urina escura, né? Aí eu fui ao médico, aí ele disse que eu estava com hepatite. E a autoestima tem sido o melhor remédio para a doença que não tem cura. Repouso e a alimentação que é controlada. Mas medicação, nenhuma medicação. Só os exames, que eu faço de 6 em 6 meses, os exames, ultrassom, a ressonância magnética para ver como é que está o fígado. As hepatites do tipo B, C, D e E são as que mais preocupam. O alerta é para a maneira como cada uma delas é transmitida. Nós temos a hepatite A, que a transmissão é oral. As pessoas ingerem o vírus quando ele infecta alimentos ou a água ou qualquer outro líquido. A forma B é uma transmissão que pode ser tanto por via parenteral, ou seja, por inóculos de sangue contaminado, ou por via sexual. E a hepatite C, que é por também inoculação de material contaminado, material biológico contaminado, no organismo. Neste hospital, referência no tratamento da doença, mais de 100 exames são feitos por semana para diagnosticar as hepatites. Em 2015, 924 pessoas foram diagnosticadas com hepatites virais no Amazonas. Nos 2 primeiros meses deste ano, 71 casos da doença foram confirmados. Mas o número de infectados pode ser bem maior, porque além de perigosa, a hepatite age de forma silenciosa no organismo. É muito frequente pessoas que não têm sintoma nenhum e descobrem por acaso, né? Esse por acaso pode ser no exame de rotina, numa campanha, ou infelizmente, como acontece, né, a pessoa tem uma complicação e pronto-socorro. Uma das mais perigosas é a hepatite C. Além de câncer de fígado, ela pode levar à morte. Esta cozinheira descobriu que estava com hepatite B há 13 anos. Ela ainda luta contra o preconceito. Eu acho que isso não deveria ter preconceito. Mas assim mesmo as pessoas têm. As pessoas têm preconceito. Mas não deveria, porque ninguém queria ser doente, ninguém queria ficar doente. Alguns tipos da doença não têm cura, mas existem vacinas para prevenir e testes para detectar a doença. A hepatite A são para crianças, né, a partir de 1 ano a menores de 2 anos, é uma dose única. A hepatite B ela é feita em 3 doses, iniciando ao nascer. E assim, quem tem adultos, adolescentes e adultos, idosos, que já tem 3 doses da vacina da hepatite B, não precisa mais tomar novamente. Os cuidados também são importantes. Neste salão de beleza, os materiais passam por um rigoroso processo de higienização. Então, todo o material ele é passado pelo processo de esterilização e, após isso, é repassado para o uso do cliente. As clientes aprovam. É muito importante, né? Porque, querendo ou não, está mexendo com a saúde, né, da pessoa também.
E neste fim de semana, o fornecimento de água será interrompido no Distrito Industrial Zona Sul da capital. Vai atingir os bairros Mauazinho 1 e 2, Nova República, Atílio Andreasa, Comunidade Bom Jardim, Vila Buriti, Vila da Felicidade, Residencial Elisa Miranda Acácia e Distrito 1. Segundo a Manaus Ambiental, a parada na estação do Mauazinho é para a limpeza do poço de água bruta. O serviço vai começar às 10 horas de sábado e só termina às 8 horas da manhã de domingo. E hoje foi realizada na Ponta Negra a 33ª Corrida Tiradentes. O evento comemorou os 179 anos da Polícia Militar do Amazonas. Hoje, a farda aqui foi outra. Boa prova para você! Há 33 anos, a Corrida Tiradentes leva milhares de pessoas para as pistas. Peraí, só pessoas? Olha o Jack e sua turma. Trabalham duro na companhia de cães e hoje participam da prova. O cão ele tem que ser que nem um ser humano. Se a gente dá um treinamento intensivo para ele, ele vai acompanhar a gente no nosso treinamento. A Polícia Militar completa 179 anos em 2016 e por isso a corrida foi realizada. Teve gente de todo canto. Stephanie trouxe o pequeno Luiz Fernando. Ela é servidora do Manaus Trans e o órgão também participou da corrida. O lema dos corredores foi paz no trânsito. Infelizmente, a violência no trânsito é algo que vem ceifando muitas vidas, como a gente vê diariamente nos noticiários. E na linha de frente, um pelotão especial de atletas. Um evento onde tenta mostrar, né, sempre o lado saudável, tá trabalhando aí bastante aí a questão da saúde. Prontos para a largada e começou. Água para hidratar e muita disposição para um sol de 37 graus na Orla da Ponta Negra. Aproveitar o feriado de Tiradentes correndo não é para todo mundo não, viu? Hoje são cerca de 5 mil corredores e essa prova já tem história, viu? Ela é tradição para nós, né? Então ela corria com as demais modalidades de competição de corrida e pedestrianismo, ainda era o pedestrianismo. A época. Francisco foi o primeiro a chegar na modalidade cadeirante. Então, para mim é um orgulho grande, né, estar aqui representando com um cadeirante ter tirado o primeiro lugar. Começou hoje o Campeonato Amazonense de Jiu-Jitsu. Quase 4 mil atletas participam dos 3 dias de competição. As lutas dessa quinta-feira foram entre crianças de 5 a 13 anos. É uma habilidade que impressiona. É preciso dominar o adversário. Chegar aqui era um sonho para a maioria desses meninos. Comecei a gostar do jiu-jitsu e o jiu-jitsu é muito importante para a minha vida. Dá para entender logo de cara, na pesagem, na fila para checar se ninguém passou do peso ideal. Tudo certo aí com a tua pesagem? Tudo. Se preparou muito para hoje? Muito. Ralei muito para chegar até aqui. A nova geração do jiu-jitsu tem surpreendido. Eles não escondem como se sentem, ainda que não vençam a luta. O que você aprendeu hoje aqui? Eu aprendi que as pessoas, não é só porque é grande que vai ganhar de todo mundo. Mil atletas mirins participaram hoje do primeiro dia de campeonato, que vai até sábado na Arena Amadeu Teixeira. A popularização do esporte é legal, porque na quantidade sai a qualidade também, né? A massificação aí tira mais campeões. Muitas dessas crianças vieram de projetos sociais desenvolvidos nos bairros da periferia de Manaus. E para elas, o jiu-jitsu é muito mais do que um esporte. É só parar para conversar um pouquinho com eles e a gente logo vê que tem muita coisa envolvida. Eu quero agradecer a Deus, minha família e meu mestre que me ensinou muito. Tá feliz demais? Aham. E agora, vai continuar treinando? Vou. Nunca mais vou parar. Esse é meu sonho. E eles exibem com orgulho as medalhas. Atletas de Boa Vista, São Paulo, Rio de Janeiro e Piauí também participam. Mas o que eles têm visto aqui é que em terra de José Aldo é preciso respeitar os novos talentos do esporte. O Jornal em Tempo desse feriado termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens, nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. Tem também o número do WhatsApp
para você ligar e sugerir matérias para a gente. Amanhã o Jet volta às 18h15 da noite. Você não pode perder. Tchau.